FILME. Залез в кувшин, у нас не было дома, мы пришли, а Oi, ó, não falei que o doido fica aqui na beira do lago pescando, ó. Ele acabou de um peixe pular aqui, né? Que às vezes o peixe pula aqui pra pegar ração e volta pro lago, né? E às vezes ele fica aqui na beira pra pegar mesmo. Ó, ele pegou, foi um tilápiazão grandão, ó. Mas tu pensa que ele vai comer cru? Ele quer que eu frito. Eu vou ter que assar. Já que eu vou assar o peixe e mostrar pra vocês, tá? Vou assar